sure he does adore a girl who's plump and round. When your money's all gone, it's the same old song. Get up, Jack John, sit down. Hey! Come along, you jolly brave boys. Então, pessoal, tá começando mais um gameplay aqui. Ó, mudei minha intro. Salve, salve, galera, que tá falando aqui é o Luan O'Connor. Então, pessoal, no vídeo de hoje estamos tendo aqui mais outro episódio de Assassin's Creed. Vamos lá para a nossa missão. Já estamos chegando. Pera aí, galera, eu dei uma cagada aqui agora, viu? A gente vai ter que ir aqui, ó, pra cá. Opa, pra cá. Não, não vamos combater não, pra gente chegar na nossa missão. O nosso gameplay não fica longe, tá ligado? Começaram a atirar na gente. Mas vamos dar um pinote aqui pra eles não alcançar, né? Não, agora não, Marujo. Eu diria que o perigo passou. Beleza. Deixa eu apertar aqui Celebre de novo pra gente chegar lá. É o carregamento de algum naufrágio, senhor! A gente deu uma volta muito grande pra chegar a essa missão, velho. Os nativos chamam esse monte de Otetiani, a vila nativa de Orina. Fica ali, capitão. Beleza. Mas não vamos lá, não. Devagar, devagar, a gente vai acertando a botar o navio, né? Vamos acender aqui. Oh! Ah, não, fiz pra gente voltar. Lançar âncora! Não, por aí não, Shei. Para aí. Agora eu já sei. Se a gente acender aqui, a gente volta lá pro navio. Vamos lá. Será que nessa época que tem a época da escravidão? Dos marujos, dos piratas? Deve ser, né? Vamos subir aqui e chegar lá no coronel. Eu acho, né? É isso mesmo, lá no coronel. Vamos iniciar aqui a missão. Então, coronel, parece que a minha vida é um livro aberto para ti. Homens do meu regimento o encontraram delirando e quase afogado. Não sabia quem eras. Mas o que eras era óbvio. Trouxe-o para os Finnegans para cuidados. O seu filho era da nossa ordem. Mestre Johnson estava furioso. Foi um risco. Mas suspeitei que tivesses deixado teus irmãos para trás. Coronel, o manuscrito, por que me devolver? Por que, Mestre Cormac? Conquistaste a minha confiança. Não poderia estar em melhores cuidados. Com todo respeito, senhor. Sou mais alvo do que percebe. Senhores, Quesecoasse prepara-se para invadir Albany. Seus aliados ameaçam o vilarejo aliado de Oneida. E tropas francesas já entraram no nosso território. Eu posso deter os franceses e ajudar Oneida. Preparemos as defesas em Albany. Para derrotarmos Quesecoasse e seus aliados, preciso ajudar os Oneida e ver o que consigo fazer contra os franceses. Vamos conseguir o apoio e chegar ao vilarejo navio. Localize o exército
britânico. Quanta madeira temos para construirmos defesas? Nada que sirva para algo. Bora chegar pro nosso navio. Vamos acender aqui de novo, né? Mas tu não saberias de algum ponto fraco do que se goasse? Sai a âncora! Pega cheio. Aí. Ele não tem. Era um batedor. Deixa eu apertar aqui esse select de novo. Cenário muito antes de se juntar aos assassinos. Que a sorte esteja contigo, então. Eu faço minha sorte. O coronel tem certo controle sobre o exército. Ou de parte dele, pelo menos. Mas precisaremos tanto dos soldados quanto de seus aliados nativos se quisermos uma defesa decente contra o Kesekoasa. Kesekoasa tem aliados em todas as tribos do lado dos franceses. E em muitas outras também. Armadilheiros, caçadores, batedores. Precisamos de toda a ajuda possível. Capitão Corma, tem o leme! Âncora! Ele sempre pega essa porra aqui dessas cordas. Achei. Vamos subir aqui nessas rochas. Ah! A gente acha que por cima ser mais rápido, mais complicado por cheio, né? Mas vamos subir cheio. Beleza, conseguimos aqui. Então a gente vai ter que salvar as pessoas do vilarejo, né? Carai, eu fui morto, velho. Era pra pular naquele enxame de... Aliás, naquele monte de folha que tava lá. Ready to open fire. O que tem na caverna? Cada vez mais, tá ficando mais difícil. Esse tá anônimo, porra. Vamos saltar aqui. Beleza. Já saltamos dois. Tem uma galera dentro que era apontada a arma. Lachei. Porra, cheio. Sai daí, você tem um por um. Sai daí, cheio, não se vai ao falecimento. Sai daí, filha da puta. Resistance is not in your best interest. Desist. Okay. Thank you. I mean it, sir. E o botão puxei sair daqui pra vazar, não, ele ficando lá pra lutar. Vai ver se tem alguma coisa. Ou um pulou. Cabeça cheia. Pronto, cheio. Vamos soltar isso aqui. Blessings on you, sir. Thank you. Já liberamos seis, né?
Não, Shay, sobe não. Aqui, ó. Isso. Até um falecido ali, velho. Pega ele, Shay. Porra. Lá. Vamos saltar aqui. Oh, esse aqui morreu, não aguentou, não resistiu. Lá em cima, ó. Só tem 12. Vamos se esconder. Enquanto estivermos com a mulher que você, esses Oneida não ajudarão os inimigos. Caralho, Shay, vai morrer. Agora vamos libertar lá os outros. Beleza. Já faltamos 9. Falta só mais 3, né? Bora, Shay. Chuta. Beleza, falta só mais um. Conseguimos matar os 13, ou foi 12? 13 soldados. Até a senhora. Venerável. O meu nome é Shay Patrick Cormac. Sou um amigo. Um amigo, de fato? Tens a gratidão do meu povo, Shay Patrick Cormac. Enquanto caminhares por esta terra, terás um lugar conosco, dentre nós. Agradeço-lhe. Eu é que te agradeço, jovem. Farias a gentileza de caminhar comigo? Conseguimos salvar aqui a idosa, a velhinha. Eu me chamo Onatá. Meu povo acredita em uma lenda que fala sobre como surgiu a terra sob nossos pés e como o bem e o mal chegaram neste mundo. A Mulher Celeste espalhou sua sabedoria por toda a Terra. Se seguirmos o seu caminho, aprenderemos a verdadeira história do nosso povo. E talvez até descobriremos a recompensa trancada na caverna. Se tu és o herói que acredito que sejas... Tu me honras assim, venerável. Tu honras a nós, Shay Patrick Cole. Adeus. Thank you.
Beleza, eu não sei o que quer dizer lá, ele passou a mão naquele portal. Mas vamos apertar X aqui mesmo, onde é que ficou, né? Ou vamos voltar? Agora a gente vai ter que localizar o exército britânico. Vamos voltar lá pro Morgan. Aqui a gente já salvou todo mundo. É. A gente agora aqui é bem-vindo, né? Agora vamos lá pra o Morgan. E do Morgan é localizar o exército britânico. Vamos subir aqui nas pedras. Carai, agora a gente não sabe descer. Vamos cair no mar, né? Vamos pro Morgan agora. Pula cheio. Vai bem aqui perto. O que acha que é tarde? Estão afundando! Estão afundando! Recolher velas e sai! Âncora descendo! O capitão está tomando um banho frio! Seus velas. E agora? Vamos cortar a bandeira dos franceses e matar o capitão francês, né? Tô já tem uma carroça aqui já, velho. Eita bagaceira. Vamos aqui por cima, cheio. Tá fora, cheio, já matou o capitão. Agora vamos cortar a bandeira francesa, né? Eu acho que a gente tem que destruir todo mundo. Os soldados britânicos foram mortos. Não entendi. Ah, tá, animal. Os meus soldados que são britânicos, a gente tem que matar aqueles caras lá tudo de azul. Vamos aqui por trás de novo, velho. Il faut qu'on attire les Français dans la vallée et qu'on les bombarde depuis le fleuve. Je propose d'attendre que le brouillard se lève. Não, cheio. Hurra! Le capitaine est un imbécile. Personne ne va sortir vivant. Je propose d'attendre que le brouillard se lève pour charger. Carai, cara, tá dando. Porra! Corre, cheio. Je l'ai envisé. Les bandits cherchent à filer. Vamos pegar aqui mais um. Ah não, a gente conseguiu matar o... o cara lá. Eita porra, vamos dar rápido. Por aqui não, poxa, você é burro. It was a bloody battle, but we have succeeded.
I have never seen a fire. It was a bloody battle. This is one for you, man. I have never. Caralho, cada vez mais tá ficando difícil as missões, viu? Vamos apertar X aqui. We have succeeded. A hard won victory is a victory. Let us celebrate this resounding victory! Many died today. We fight with those great dogs. We have no army. We can crush all. Many brothers sobrou nenhum para contar a história. Otário. Agora vamos chegar lá no Morgan. Pronto. Então, pessoal, vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Os episódios estão grandes, então estou fazendo uma missão para cada episódio. No começo eu estava fazendo duas missões para cada episódio. Você vê que as missões são tudo grandes. É praticamente 20 minutos cada missão. Então eu não quero que o vídeo fique muito longo, prolongado. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui e até o próximo vídeo. Tchau! Agora eu vou deixar vocês um pouquinho com essa música aí, com essa canção. When the wind blows, we'll all pull together. When up jumped a herring, the queen of the sea, says, now, old skipper, you cannot catch me. In the wind, we'll...